Olá pessoal, eu sou Renata Vieira. Na aula de hoje nós vamos fazer essa bolsinha em crochê confeccionada com fio náutico. Vamos conferir os materiais e começarmos a nossa aula. Para a aula de hoje, vamos trabalhar com fio náutico. Vou usar a cor tulipa de numeração 6011. É um rosa bem bonito. Vou trabalhar com agulha de crochê 5 milímetros, tesoura. Vamos precisar de um marcador de pontos e o isqueiro para arremate. Vamos precisar também de alça avulsa para a bolsa. É opcional, você pode fazer a alça em crochê. Vamos iniciar o nosso trabalho fazendo um anel mágico, uma laçadinha para prender o anel, que não conta como ponto. E eu começo, olha, um ponto baixo, não precisa apertar muito, duas correntinhas, um ponto baixo. Aqui a gente tem uma sequência, ó, ponto, duas correntes, ponto, uma sequência. Vou fazer a segunda sequência. Ponto, duas correntes, ponto. Vamos para a terceira sequência. Ponto, duas correntes, ponto. Vou puxar aqui um pouquinho, vamos fazer a nossa quarta e última sequência. Ponto, duas correntes, ponto. Vamos puxar o centro aqui, olha, para fechar, vamos puxar a ponta do fio para fechar o centro. Vamos começar a nossa próxima carreira, olha lá, ele já fica bem quadradinho. Sem finalizar com ponto baixíssimo. Eu vou no primeiro ponto baixo que eu fiz e faço o primeiro ponto da segunda carreira. Nesse primeiro ponto, eu vou colocar o marcador. Você vai colocar ele aqui atrás da agulha, olha. Nessa alcinha que tá atrás. Agora, eu vou dentro do intervalo das correntinhas e vou fazer um aumento. Que é bem diferente do aumento de amigurumi. Aqui nós vamos colocar um ponto, duas correntes, um ponto. Então, sempre nesse intervalo das duas correntinhas, a gente vai colocar lá dentro um ponto, duas correntes, um ponto. E vamos fazer ponto baixo para cada um dos pontos baixos. Até chegar no próximo intervalo, tá? Se você quiser, pode colocar um marcador em cada intervalo para você não se perder. Em todos os intervalos de correntinhas, a gente vai distribuir esse aumento. Um ponto, duas correntinhas, um ponto. Agora, a gente segue distribuindo um ponto baixo para cada um até o próximo intervalo. Onde nós vamos repetir, ponto baixo... Duas correntinhas, ponto baixo. Olha lá. Temos dois pontos na carreira anterior. Ponto sobre ponto. Cheguei no próximo intervalo. Ponto baixo, duas correntinhas, mais um ponto baixo. Tá? Aqui, olha, antes do marcador, a gente tem um pontinho. Tá? Da carreira anterior. Então, faça sobre ele. Olha, a gente já vê a peça bem quadradinha. Essa pontinha de fio aqui, olha, você puxa agora um pouquinho mais para fechar bem o seu centro. Vou passar ela lá para trás. Eu ainda vou trabalhar sobre ela para ela ficar bem presa. Não trabalhei aonde está o marcador, tá vendo? Vamos para a nossa terceira carreira. Tiro o marcador, faço o primeiro ponto da terceira carreira, devolvo o marcador para esse ponto, ponto número um da terceira carreira. Vou fazer a mesma coisa, olha, ponto baixo sobre ponto baixo,
Quando eu chegar no intervalo da corrente, eu coloco lá dentro um ponto, duas correntinhas, mais um ponto. Sigo distribuindo ponto sobre ponto. Agora, eu tenho um, dois, três, quatro pontos. A cada carreira, nós vamos aumentar dois pontos por causa do aumento. Então, a primeira carreira eu tinha dois, a segunda eu tenho quatro, a terceira, agora eu vou ter seis, olha, porque eu vou contar esse que tá aqui dentro. Um, dois, três, quatro, cinco, mais um que eu vou colocar aqui no próximo intervalo. Então, ponto sobre ponto, mais os pontos do aumento. Segue prendendo a ponta do seu fio até o próximo intervalo, olha lá. É importantíssimo que todos os lados tenham a mesma quantidade de pontos, tá? Coloquei um ponto dentro, duas correntinhas, mais um ponto. Esse é o pontinho da curva. E assim a gente vai fazer por várias carreiras. Ponto sobre ponto, olha, dentro da curvinha, um ponto baixo, duas correntinhas, um ponto baixo. Vou fazer mais essa carreira com vocês, ó. Quando chegar lá, próximo ao marcador, é importante a gente usar o marcador para não perder o início da volta, viu? Olha, um ponto, duas correntinhas, um ponto. Agora, eu tenho dois pontos antes do marcador. Um. Mais um. Tiro o marcador. Faço o primeiro ponto da próxima carreira. Devolvo o marcador. Porque a gente não tá finalizando, a nossa peça vai ficar perfeita sem marcas. E assim, gente, nós vamos fazer algumas carreiras. Ponto baixo sobre ponto baixo. Quando chegar lá no intervalo, você vai botar um ponto, duas correntinhas, mais um ponto. Todas as carreiras serão iguais. E você vai prestar bastante atenção para fazer a mesma quantidade de pontos em todos os lados. Para que a nossa peça fique um quadradinho perfeito, tá? Não precisa apertar esses pontos, gente. Olha, deixa a agulha bem soltinha, viu? Ó, aqui eu vou até dar um exemplo de como eu arremato a minha pontinha para ela já ficar presa. Eu não vou queimar muito o fio para ele não ficar preto. É só um pouquinho, olha, quando ele começa a derreter, você já aperta na própria peça. Vamos trabalhar dessa forma por várias carreiras e eu já volto para mostrar para vocês o tamanho da minha peça. Olha lá, pessoal, fiz um quadrado, ele tem aqui a largura de 16,5 cm. Parei aqui no ponto antes do meu marcador. A largura da nossa bolsa, a gente vai medir aqui, ó, na diagonal do nosso quadrado, tá? Então, eu tenho já 22 cm, olha a diferença. Aqui eu tenho 16,5 e de uma ponta a outra, eu tenho 22 cm de largura para a bolsa. Nesse momento, é a hora de decidir a largura da bolsa. Então, eu tenho aqui 22 cm. Quer maior, é só continuar as carreiras. Quer menor, então você define aqui nesse momento, tá? Como nós paramos aqui antes do marcador, eu não vou mais aumentar a largura, tiro o marcador e vou finalizar a minha carreira aqui na ponta, para não ficar esse degrauzinho. Vamos distribuindo os pontos baixos até chegar lá na esquina. Tô chegando na esquina, agora aqui dentro você vai colocar somente um ponto. A gente não vai fazer mais aumentos, tá? Olha lá, nem vai aparecer o seu degrauzinho da finalização. Agora, a gente vai começar a trabalhar nesse sentido, ó. Sobe, desce. Vamos fazer agora carreiras trabalhando somente dois lados da peça. A gente vai até essa ponta, vira o trabalho e volta. Então, vamos começar fazendo diminuição. Aqui, olha, são os dois primeiros pontos, nós vamos fazer trabalhados juntos.
Então, tiro uma laçadinha no primeiro ponto, uma laçadinha no segundo ponto, laço e tiro tudo, dois pontos fechados juntos. Sigo distribuindo um ponto para cada um. Quando chegar aqui, olha, nessa esquina eu vou fazer o aumento e aqui a gente vai fazer a diminuição de novo. Então, eu vou distribuir normalmente até aqui, colocar lá no intervalo da corrente um ponto, duas correntinhas, um ponto. E volto com vocês aqui, olha, aonde vamos trabalhar os dois últimos pontos fechados juntos, tá? Somente dois lados da peça, esse e esse, tá? Prontinho, nós começamos aqui, trabalhei esses dois lados e deixei os dois últimos pontos, porque a gente vai fazer a diminuição. Pego uma laçadinha no primeiro, pego uma laçadinha no segundo, fecho e tiro tudo. A partir de agora, nós vamos trabalhar a altura da nossa peça. Fizemos aqui o quadrado, trabalhamos a largura. A peça está de cabeça para baixo, olha. A gente vai virar e a cada carreira que fizermos agora, estamos trabalhando a altura ou comprimento, como a profundidade da bolsa. E aqui vai ser também a gosto de cada um. Cada um pode fazer do tamanho que quiser. Então, finalizei os dois pontos, viro o trabalho e aqui, ó, a gente nem precisa fazer a diminuição. Você já vai direto no próximo ponto, tá? Sempre ajustando para ficar certinho. Então, eu vou pular esse primeiro buraquinho aqui, olha, vou no próximo e começo a fazer um ponto baixo para cada um até o final. A partir de agora, os dois lados vão ter sempre a mesma quantidade. Olha, comecei aqui, 1, 2, 3, 4. Claro que dependendo da largura da sua bolsa, né, a contagem dos seus pontos não vai bater aqui com os meus. Então, agora a gente vai fazer essa mesma distribuição, lembrando sempre de diminuir no início e no fim, que a lateral da nossa bolsa vai descer retinha. Aqui é a minha primeira curva, essa primeira curva não tem diminuição, nós vamos passar por ela normalmente, um ponto baixo, duas correntinhas e um ponto baixo. Essa é a ponta da nossa bolsa aqui, ó. Deixa eu botar aqui para vocês verem. Tá vendo, olha, já desse lado aqui, ó, ela já tá descendo bem retinha. Aqui a tampa e aqui vai descer bem retinho. Eu vou distribuir ponto sobre ponto até que restem os dois últimos. Olha lá, pessoal, cheguei aqui no final, onde restam os dois últimos pontos, e aqui é muito importante você conferir a quantidade. Nesse lado, eu tenho 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, contando com aquele pontinho que está dentro do intervalo. Só lembrando que se você aumentou ou diminuiu a largura, essa contagem de pontos vai ser diferente, mas isso não tem problema. Eu tenho 14 pontos desse lado, então eu tenho que ter também 14 pontos desse lado. Então, vamos lá. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, porque o meu 14º ponto é exatamente os dois pontos que eu vou fechar junto. Então, laçada no primeiro, laçada no segundo, tiro tudo e assim eu fiz o meu 14º ponto. Viro o meu trabalho. Para começar, eu não preciso pegar a laçadinha no primeiro, já vou lá no próximo, faço o meu ponto 1. 1, 2, e agora, gente, você vai manter a mesma quantidade por várias carreiras. Se na minha bolsa eu tenho 14 de cada lado, esse número não vai mudar. Eu vou trabalhar dessa forma, fazendo a diminuição no início e no fim. Aqui, quando eu pulei o primeiro pontinho, deixa eu voltar aqui, ó. Quando eu iniciei a minha carreira pulando esse primeiro pontinho, eu já estou fazendo uma diminuição. Por que que eu não fecho dois pontos juntos aqui? Só para evitar o volume, tá? A gente já vai finalizar com dois pontos fechados juntos. Então, a gente começa pulando um. Então, a partir de agora, eu vou distribuir 14 pontos desse lado,
vou repetir o meu aumento nessa ponta e 14 pontos desse lado. Viro o trabalho e vou fazer dessa forma por várias carreiras. Olha aqui, a gente já vê bem direitinho a lateral da minha bolsa descendo reto. Agora a gente vai trabalhar por várias carreiras e cada um vai poder definir o tamanho da sua bolsa aqui no sentido de altura, profundidade ou comprimento, como você quiser, tá? A peça tá de cabeça para baixo, ela vai ficar nesse sentido, ó. Então agora é só fazer essas carreiras de vai e vem com as diminuições, tá bom? Nada de diferente, eu vou fazer aqui as minhas distribuições e volto pra gente continuar. Prontinho, trabalhei algumas carreiras. Aqui tá o meu anel mágico, o meu quadrado inicial e vamos conferir as medidas. A lateral da minha peça ficou com 15 centímetros, mais ou menos. E se você medir aqui, ó, de uma ponta a outra, só para conferir o tamanho, eu tenho uma peça com 38 centímetros, tá bom? Querendo maior, é só continuar fazendo a carreira. Cortei o meu fio, agora a gente vai fazer a outra parte para costurarmos e finalizarmos a peça. Vamos começar a segunda parte da bolsa e nós não faremos o quadrado completo. Vamos iniciar com o anel mágico, uma laçadinha para prender o anel, ponto baixo, duas correntinhas, mais um ponto baixo dentro do anel. Não vamos fazer a volta completa. Puxo e fecho o centro do anel mágico. Viro o trabalho. Vamos começar a segunda carreira. No primeiro ponto baixo, eu vou fazer um ponto, mais um. Agora é um pouquinho diferente, tá? Então, a gente inicia com dois pontos no mesmo lugar. Vou no intervalo das correntinhas e faço mais um ponto. Então, eu tenho três, porque no primeiro a gente vai sempre fazer dois. Duas correntinhas, ponto baixo dentro do intervalo. E sobre o último ponto baixo, vamos também fazer o aumento. Um, mais um. Você precisa colocar dois pontos no início e no fim para que a base do triângulo fique reta. Vira o trabalho. Vou introduzir a agulha aqui, olha, no primeiro ponto baixo eu faço um, no mesmo lugar, mais um. Sigo distribuindo um para cada um até chegar lá no centro, onde você vai colocar um ponto, duas correntinhas, mais um ponto. Sigo distribuindo ponto baixo para cada um. E quando chegar no último ponto, eu vou fazer dois no mesmo lugar. Um, mais um. Viro o trabalho, começo com dois no mesmo lugar, tá? Assim a gente vai fazer por algumas carreiras até atingir a mesma largura da bolsa, ó. Vou mostrar para vocês já já como fazer essa peça para que as duas partes se encaixem, ó. Um ponto baixo, duas correntinhas, mais um ponto baixo. A curvinha vai seguir a mesma coisa. E assim a gente vai crescendo a segunda parte para finalizar a nossa peça. Agora, nós vamos fazer essa distribuição por várias carreiras, até alcançarmos a mesma medida da nossa bolsa, da primeira parte. É só você colocar a peça aqui em cima, ó, fazendo as carreiras. Na hora que essas duas pontas encontrar desse lado, então você alcançou o tamanho certo. Ou você simplesmente conta as carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito carreiras. Oito carreiras. Então, eu tenho que fazer nessa parte oito carreiras. Eu já tenho uma, duas, três. Vamos fazer dessa forma, lembrando sempre de colocar o aumento no início. Olha, quando chegar no último pontinho, você vai colocar dois pontos no mesmo lugar. Um, mais um.
Mais um. Vira o seu trabalho e já começa aqui também com dois pontos no mesmo lugar, ó. Um. No mesmo lugar o segundo. Vou distribuir um para cada um até chegar no intervalo da corrente, aonde nós vamos repetir o aumento lá de um ponto, duas correntinhas e um ponto, ó. Ainda tem um pontinho aqui. Intervalo da corrente, coloca um ponto, duas correntinhas, mais um ponto. Tá? Eu vou fazer a minha peça e volto para mostrar para vocês. Primeiro a gente vai fazer as carreiras para alcançar a largura da nossa peça. Vou mostrar aqui, ó. Vai finalizar com aqueles dois aumentos. E vai conferindo se os dois lados têm a mesma quantidade de pontos, tá? Agora é só trabalhar as carreiras para alcançar a largura da peça. Deixa eu colocar na posição certa. Você vai medindo aqui, ó, ver se essas duas pontas já alcançaram a largura. Depois disso, você vai trabalhar em carreiras de vai e vem para descer o comprimento da peça. E para isso, eu tenho que colocar aquelas diminuições no início e no fim, como fizemos aqui na primeira parte. Então, eu vou fazer essa distribuição e volto para mostrar para vocês. Prontinho, voltei com essa parte antes de fazê-la completa para não ficar nenhuma dúvida. Trabalhei o meu triângulo até atingir a mesma largura. Agora, a gente vai fazer as carreiras com diminuições. Vamos começar daquela forma, pulando o primeiro intervalo. Vou no próximo, faço um ponto baixo para cada um. Quando chegar lá na minha curvinha, eu vou repetir um ponto, duas correntinhas e um ponto. Venho distribuindo um para cada um. E nos dois últimos, eu vou fazer dois pontos baixos fechados juntos, tá? Então, agora eu vou distribuir para a gente já finalizar a nossa peça. Prontinho, já tenho aqui a minha segunda peça. Podemos cortar o nosso fio. Agora a gente vai costurar as partes. Eu vou utilizar aqui a agulha de tapeçaria. Coloca um pedaço de fio bem generoso para você fazer a costura toda de uma vez. As peças não têm lado direito nem avesso, ó. Você vai posicionar, encaixar aqui as esquinas. Olha só, enquadra bem o desenho para ficar igualzinho. E a gente vai começar essa costura. E assim a gente vai fechar toda a abertura aqui. Vou costurar esse lado aqui embaixo, ponto sobre ponto, passar por esse lado e finalizar a minha costura aqui em cima. Pronto, a peça toda costurada. Agora a gente vai aplicar a franja. Antes eu vou mostrar para vocês como eu arremato o fio. Olha só, corta aqui deixando aproximadamente 1 centímetro. Você pode fazer esse arremate com cola de silicone ou com isqueiro, tá? Olha. Vou posicionar essa pontinha para ela ficar lá para a parte de dentro. Não precisa queimar literalmente o fio, olha. Só derrete com a bundinha aqui do isqueiro mesmo. Você pressiona e ele vai ficar lá dentro preso, ó. Derrete sem queimar, já cola. Você pode colocar o zíper, tá? Prontinho. Agora a gente vai colocar as franjas. Você pode colocar forro, você pode colocar zíper, tá? Tudo opcional. Pode fazer também a alça de crochê, viu? Eu vou usar essas alças aqui porque eu acho que valoriza a peça.
pontinho. Vamos lá colocar a franjinha, porque aqui tem um macetinho para ficar bem legal. Olha só, gente, a franja, ela tem um nozinho, tá vendo? Do outro lado dá um outro efeito. Então a gente tem que colocar esse nozinho para frente. Eu vou mostrar para vocês como eu faço. Eu vou usar um caderno como molde. Você pode usar aí qualquer outra peça, tá? Por que que eu uso molde? Assim todas vão ficar do mesmo tamanho. Então eu vou dar aqui 4 voltas. Eu já vou passar a medida para vocês do caderno. Tiro, seguro aqui embaixo. Olha só, corto. Depois a gente vai queimar todas as pontinhas, tá? Olha só, não soltei. Aí, para o nozinho ficar para a frente da peça, eu vou fazer a aplicação das franjas com as costas da bolsa virada para mim. Então, eu tô fazendo assim, olha. Pego um ponto, pulo o seguinte. Pego um ponto, pulo o seguinte, tá? Vim fazendo assim, ó. Prendi, pulei, prendi, pulei, prendi, pulei, para ficar com esse espaçamento bem regular. Com a ajuda da agulha de crochê, passo as 4 alças, abro, ó, a agulha o tempo todo trabalhando. Puxa aqui. Aí, se ficar algum fio mais folgadinho ali, é só puxar, pode puxar bem. Pra ela ficar com um nozinho bem bonitinho. Ó. Pronto, certinho. Com as costas da bolsa virada pra você. Nós vamos colocar franja dessa ponta até essa daqui. Tá bom? Somente isso. E a gente vai ter finalizado a nossa peça. Vai dar outro visual. Vou fazer a aplicação das franjas e volto com a bolsa pronta. Prontinho, todas as franjinhas aplicadas. Olha lá como é que fica. Aqui depois, com calma, você pega cada franjinha dessa com o isqueiro, vai aproximando e dando um acabamento final aqui, ó, para não desfiar, tá? Sem deixar queimar o fio. Você pode colocar o forro se você quiser, pode aplicar o botão ou botar um tassel aqui na ponta, opcional. Olha lá, pessoal, esse é o restante do meu novelo. Se você quiser fazer a bolsa maior com a alça, pode fazer tranquilamente que ainda vai sobrar fio. Vou deixar aqui para vocês a dica da etiqueta para valorização do seu trabalho. Só procurar aí no Instagram etiquetas Pandiá. Vou deixar o link aqui na legenda do vídeo. Coloquei a alça avulsa, que já vem com mosquetão, é só prender na sua bolsa. Mas se você quiser, pode fazer a alcinha em crochê também, utilizando o mosquetão. Tá bom, gente? É isso aí, espero que vocês tenham gostado da aula e até a próxima!